qual é a pressão que eu tenho que colocar a bota de una. A pressão tem que estar em torno de 35 a 40 milímetros de mercúrio. Como é que tu vai saber se aquela força que tu colocou é exatamente de 40 milímetros de mercúrio? Você não tem noção, acaba que você não vai ficar, não tem a noção adequada, uma noção adequada de quando você vai fazer uma bota de una, colocar a bota de una, se tu tá realmente colocando aquela pressão adequada. Sabe o que tu vai aprender? Fazendo. Quanto mais bota de una tu fizer, quanto mais bota de una tu colocar, mais tu vai aprender a deixar em torno de 40 milímetros de mercúrio aquela pressão ali da bota de una. Isso é o necessário. Isso é o certo, ok? Quanto mais você fizer.